jogou. Você vai jogar essa garrafa? Sim, vou. Não, bota aqui então, eu preciso dela para reciclagem. O senhor quer essa garrafa? Quero. O senhor tem mais aí, meu senhor? Você fica aqui, que vou ali olhar meu cavalo, tá certo? Mas senhor, o senhor falou que ia pra cidade. Eu vou. Tenha paciência. Sim, senhor. E aproveite, dê uma limpeza geral no carro. Tá bom. Que demora do patrão. Meu senhor, você vai jogar essa garrafa? Sim, vou. Não, bota aqui então, eu preciso dela para reciclagem. O senhor quer essa garrafa? Quero. O senhor tem mais aí, meu senhor? Você quer? Quero. Obrigado, viu? Obrigado mesmo. De nada. Você ainda quer, cara? Não, só agradecer mesmo ao senhor pelas garrafas. De nada, agora pode ir embora. Tá bom, meu senhor, obrigado mesmo. De nada. Ô, meu senhor, o que tu quer? Isso aqui é um livro, é? É o que parece, né? Ô, meu senhor, o senhor vai usar esse livro? Afinal, faz muito tempo que esse livro tá aqui nesse carro. Era da minha filha. Eu acho que ela não usa mais. Sério? Sim. O senhor pode me dar? Te dar? Pra quê? Eu tenho uma filha que ela estuda bastante. E ela precisa muito de livro como esse aí. Só que eu não tenho conta, eu não compro material escolar pra ela. Por favor, meu senhor, me dá esse livro. Ah, você quer? Quero. Eu posso te dar. Obrigado, meu senhor. Mas com uma condição. Condição? Você vai ter que me dar algo em troca. Ô, meu senhor, eu não tenho nada, só tenho garrafas aqui vazias. Não, não se preocupe, eu resolvi isso no instante. Deixa eu ver. Ah. Eu vou fazer um vídeo com você, posso? Pode, pode ficar à vontade. Eu molhando o senhor e eu gravando, pra colocar na minha rede social. Aí eu lhe dou um livro, então. Ô, meu senhor, mas por que isso? Um vídeo bem elaborado pra minha rede social. Você só me dá o livro se você me molhar e gravar. Isso. Topa ou não topa? Ou você fica sem o livro? Sim. Pode me molhar, meu senhor. O senhor vai dar o livro mesmo pra minha filha, não vai? Sim, sim. Vou, vou. Deixa eu sair aqui. Posso? Posso? Pode sim, meu senhor. Seguinte, eu tava precisando desse livro aqui pra minha filha, sabe? Aí ele disse que só dava o livro se me molhasse. Aí eu aceitei. É um bom livro. Brincadeira boa, né, Regina? Vou brigar com você, tá certo? Como assim, senhor? Deixa as coisas aí, depois a gente conversa. Você só vai continuar no emprego quando eu lhe molhar também.
Como você fez com ele? Poxa, meu senhor, como assim? Como assim? Vai ser assim mesmo. Bora, abaixa a cabeça. Não, meu senhor, não, não. É só uma brincadeira com ele. Por que você quer me molhar assim? Você fez um pai de família, cara. O que é isso? Bora. Você só vai continuar do serviço. Vou lhe molhar. O senhor é patrão do Jailson? Sou. Carece não, você molhar ele não. Carece? Não, ele tá todo limpo. E eu já ia pra cá, tô todo sujo também. Foi até bom que eu tô com calor. Não. Carece não, meu senhor, molhar ele. Faz isso não. Precisa não. Viu? Eu já tava todo sujo também, todo suado. O Ine já é isso. Pago você pra ser meu motorista. Pra fazer com um cidadão de bem, trabalhador, honesto. Fala alguma coisa, Jailson. Tá calado? Olha pra mim. O que você fez com ele? Eu vi tudo. Pois é, chefe. Me perdoe. Tá certo. Olha, comigo você não trabalha mais, certo? Como assim, meu senhor? Foi só uma brincadeira com ele? Não, de boa. Não trabalha mais, certo? Aliás, você vai ficar aqui, vou pra casa com o carro, você vai ficar aqui. Amanhã arrumou o motorista de boa, certo? Meu senhor, sim, mais uma coisa, né? Peça desculpa a ele, perdão. Não, Cássio, pedir nada, não. Cássio, não, você. Carece. Peça desculpa a ele, perdão. Me perdoe. Perdoe sim, irmão. E obrigado pelo livro. É um bom livro pra minha filha. É pra sua filha? É. Ela não tem? Tem, não. Na verdade. Ela já vai começar a estudar, né? Eu tô sem condição de comprar material escolar. Por isso que eu vim pedir esse livro aqui. Você mora por aqui mesmo? Sim, eu moro na próxima casa. Olha lá, aquela casinha de Itaipa lá, tá vendo? Eu moro lá. Mas, meu senhor... Você me leva lá? Não, meu senhor, lá é muito humilde. De boa. E é isso? Já sabe, já, né? Esse pedido. Cadê a chave do carro? Tô na ignição. Bora mais eu no carro? Não, oxe, eu tô todo sujo. Bora, mas eu no carro? Mas... Bora, multa no carro. Meu senhor, é verdade. Vamos. Ô, meu irmão, eu vou não. Eu tô todo sujo. Vamos sempre. Todo molhado. Ajuda. Bora. Tá limpinho o seu carro. Entre, por favor. Como é o seu nome? É Derek. Marcos. Marcos? O senhor é o seu Marco? Sim. O dono daquela fazenda lá? Muito bem. O senhor é o seu Marco mesmo? Sim. Vamos lá, quero conversar com você lá. Certo? Pode entrar. Seu Marco. Já isso, você já sabe já, né? Pronto. Filha! Oi, pai. Ué. De quem é esse livro? É seu. Meu? É. Onde você conseguiu? Eu ganhei. Obrigado, pai. Olha, eu quero te apresentar um amigo meu. Um amigo? É, conheci hoje. Tá. O doutor Marcos. Da fazenda? É, aquele homem dentro daquela fazendona lá. Ele é meu amigo agora. É sério? Ele tá lá no carro te esperando. Ele quer te conhecer. É mesmo? É, eu, tipo assim, eu não queria que ele entrasse na nossa casa não, porque casa humilde, né? Vamos lá. Bora. Opa, essa é a sua filha? É. Oi, tudo bem? Bom, essa é a Geise. Geise, tudo bem, Geise? Esse é o doutor Marco, é. Da fazenda lá. É legal você, família humilde. É, eu moro naquela casinha ali de Itaipa. Tô vendo. Já morei já, casa sim. O senhor? Já. Sério, doutor? Minha família lá de baixo, mas graças a Deus tudo me mudou. E você tá bem? Tô ótima. Aí, nem tô acreditando que eu tô vendo você na minha frente. Esse livro é dela, que eu ganhei lá do rapaz. Ela tá sem estudar? Ô, doutor, vou mentir pro senhor não. No momento tá, que não tem bolsa, não tem caderno. Material. Posso lhe ajudar? Sério, doutor? Só o seguinte. Vou levar vocês pra minha fazenda. Lá tem uma casa. E vocês ficam lá e você trabalha pra mim. Doutor, é sério? Sério. Trabalha pro senhor? Sim. Tô precisando de um ajudante. Ô, doutor, mas vou ter... Não tenho nada em troca, não, dessa vez. Nada? Tá certo? Não é, é meu, doutor. E...
Aproveita se você... Já tem uma escola perto lá. Matricula aí. Aquela escola é paga, meu senhor. Não esquenta não, tá certo? Você trabalha pra mim agora. Obrigado. Certo? Ô, minha filha, você vai poder estudar. Vamos hoje mesmo. Ô, filha, vai arrumar as coisas pra nós ir. No carro aí, vamos. Tá certo? É, mas na verdade arrumar não é nada, porque nós não tem nada mesmo. É o que tiver e vamos embora. Por enquanto que nós temos só essa roupa do couro mesmo e umas panelas lá. Pronto, lá não resolve, lá eu compro, tá certo? É, então vamos agora mesmo. Bora, filha, aproveita, entra. Érico, cara, tá bom. Muito obrigado por tudo, doutor. Nesse mundo tem muitas pessoas ruins, mas também tem muitas pessoas boas. E o senhor é uma delas. Muito obrigado. A sua humildade define quem é o senhor. Derek, eu vi aquele cara ali humilhando bastante, cara. E eu não gosto disso. Aquele cara trabalha pra mim 5 anos. Pronto. Pra mim ele não trabalha mais. Tá certo? Já passou. Vamos lá? Ô, doutor. A gente não tem que ter humildade. Obrigado. Certo, vamos lá? Isso aqui, doutor, a gente bota na mala. Não. Isso aqui é um cheque mesmo? Sua vida agora é outra, daqui pra frente. Cheque mesmo que o caminhão do lixo pega. Certo? Tá bom, doutor. Não, não, calça. Vamos entrar. Calça, não, calça e vamos embora. Ô, doutor, mas... Vamos embora. Aí tu já. Agora minha vida é outra.